Cara, mas assim, ô Crowley, deixa eu só fazer um comentário assim. Cara, assim, velho. Mano, eu tinha uma visão do BDO que agora é totalmente diferente. Mano, a galera. Eu achava que o BDO era só a galera assim, mano. Que, mano, PVP na veia. Mano, aquele vídeo lá aqui do cara grindando PVE no mapa PVP e achando ruim e não queria mudar. Cara, eu não entendi nada. Eu acho que ele até fez se apagar o vídeo. A gente fez react aqui na live, mano. O Dante postou lá. Deus é péssima. Não fiquei sabendo, não. Link Park? Vai voltar? Como assim? Salve, Zark. Pô, mas o Chester era a alma do Link Park? Como é que faz? Pô, tem saudade do Mira, cara. Nightcross eu não tenho, não. Eu tenho saudade do Mira. Mira é God. O problema é que é muito caro, né, mano? É uma brincadeira muito cara, velho. Tipo, sério, mano. Competitivo do Mira hoje, velho. Você gasta 5 mil real, não faz nada. 10 mil real dá pra manter uma conta, tá vendo? Uma contona, assim, tipo, uma conta não toppers, mas boa. É muita grana, velho. 10 conto por mês, tá ligado? Não, e a galera acha que BDO é pay to win. Os caras não conhecem o nível que tá o Mira, fi. Mano, é doideira, velho. É doideira, né? É bagulho doido. E os caras criam bagulho novo, e dali, e leva o dinheiro embora. Quando o Tele lançar, a esposa tá avisada. Férias. Invernado no trampo. Falei, esposa, vai acontecer um evento. Falei mesmo, falei, ó, esposa, vai acontecer um evento que só acontece em ano bissexto. Cometa Harley no céu, coisa única. Lançamento do Throne in Liberty, um projeto gigante. E eu vou ter que me dedicar muito, esposa. Então, não teremos sábado por um tempo, mas é, você entende, eu entendo. Então tá tudo bem. Ele não vai dormir? Cara, assim, ó. Quando o Tele lançar, eu vou abrir live todo dia. É, assim, as primeiras 2 semanas eu acho que eu vou abrir live tipo meio dia e meio, né? Meio dia e meio até 3 da manhã. Aí, eu vou abrir live 1 da manhã. Aí depois de umas 2 semanas, eu vou começar a abrir live 6 da tarde.